E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Last Day, último dia na Terra. Galera, pode ficar tranquilo, não vai acabar vídeo de Last Day aqui no canal, tá galera? Saiu esse jogo novo aí, esse jogo top, mas o Last Day também é top demais e vamos continuar nessa parada aqui, tá galera? Aqui nós vamos montar nossas construções aqui, vamos estar tentando mudar aqui os baús aqui, tá galera? Vamos ver aqui o que a gente tem aqui pra fazer aqui, tá? Vamos lá, galera, vamos lá. Mas antes de começar nossa brincadeira aqui, eu gostaria de pedir o like de vocês, galera. Arrebenta aí no like, valeu? Eu preciso muito do like, o canal precisa muito do like, vocês também, né? Por YouTube impulsionar o vídeo pra vocês aí, beleza? Tá, galera? Vamos ver uma paradinha aqui que eu tô querendo construir já faz tempo e tô em busca, tá, galera? Que é essa parada aqui, tá, galera? Essa parada aqui é o que a gente tá mais buscando aqui, tá? Depois eu vou pegar e vou mudar as paradas aqui, tá, galera? É isso aqui, ó, completamos aqui, ó. Beleza, show, vamos jogar essas paradas pra cá, tá, galera? Vamos ver se a gente consegue alguma coisa, ó. Vamos jogar essa madeira pra cá, beleza. Eu quero ver aqui, ó, galera, é isso aqui. Ah, não, não, pera aí. Vamos passando aqui, galera. Eu batalhei demais aqui pra conseguir. Tá complicado invadir a floresta nível 3, que é o forno de fundição, galera, refinado, tá, galera? Olha isso daí, a gente precisa de ferro, 20 ferros, tá? Barra de ferro, bloco de pedra e placa de ferro, tá, galera? Então vamos lá, vamos botar essas paradas aqui, ó. Beleza. A gente precisa de bloco, né, galera? Vamos ver se tem bloco aqui, cara. Tem que ter, né? Porque, porra, eu ia ficar boladão, né, se não tivesse, tá? A gente tá com sede, galera. É isso aqui? Deixa eu ver aqui. Não, tô com sede, não. Apareceu uma parada ali de fome ali, sei lá. O tubarão tá meio doido. Ah, não, vontade de mijar, né, galera? Tô com vontade de mijar aqui, ó. Vamos mijar aqui fora aqui mesmo, né? Vamos dar um mijão aqui fora aqui pra não sujar nossa área ali, né, galera? A gente tinha que pelo menos ter ido no banheiro ali. Mas vamos lá, cara. Vamos botar logo essa garrafa aqui pra encher aqui, galera. Vamos botar ela pra encher. Tem 5 ali no esqueminha ali. Então vamos lá. A gente precisa de ferro, né, galera? Barra de ferro. 20 barras de ferro. Show de bola. Tá aqui. E essa plaquinha aqui, tá, galera? Temos 10. Vamos ver agora. Agora a gente consegue construir o nosso forno de fundição. A gente tava esperando demais aqui pra construir ele, beleza? Desbloqueamos aí. Show de bola, galera. Show de bola. Zeramos tudo que tinha aqui na parada. Ficamos com o inventário só com o forno de fundição. Vamos construir ele aonde, galera? Vamos construir ele aqui, ó. Isso, aqui mesmo, galera. Aqui mesmo. Vamos girar ele aqui. Ah, ele só gira assim, ó, galera. Então, vamos deixar ele assim mesmo. Eu acho que é assim a melhor posição dele, né, beleza? Ô, moleque! Olha isso, nosso forno de fundição, beleza, show de bola. Vamos ver os projetos que a gente tem aqui pra poder fazer, ó. Uma barra de ferro, um alumínio, essa paradinha aqui, eu esqueci o nome dessa parada aqui, tá, galera? E um carvão, a gente faz uma barra de aço, tá, galera? A gente faz uma barra de aço. Vamos ver se a gente tem essas paradas aqui, vamos ver. Eu sei que barra de ferro a gente tem, alumínio a gente tem. Tá faltando aqueles dois itens ali, ó, galera, que nós não temos, tá? Infelizmente, pelo menos aqui nós não temos, que é o carvão, tá? Vamos ver como é que a gente faz o carvão, cara. Vamos ver como é que a gente faz o carvão aqui. Vamos ver se aqui a gente faz o carvão aqui. Beleza, aqui a gente não faz o carvão, tá? O carvão, agora tô na dúvida, a gente faz o carvão, cara. Vamos ver se é nessa fogueira aqui. Vamos ver aqui se é nessa fogueira que a gente faz o carvão. É, faz o carvão aqui, ó, tá vendo? Madeira com madeira a gente faz carvão, tá? Então, de boa, madeira com madeira, pá, beleza, faz um carvãozinho ali arrumado ali. Vamos deixar ali, que aquela cenoura ali tá sobrando, beleza, show de bola. O nosso, nós conseguimos construir aqui de boa, tá, galera? Que era o mais esperado aqui, é a parada do forno de fundição. Depois a gente vai ver o que a gente faz aqui, tá, galera? Vamos pegar aqui os itenzinhos. Aqui, ó. Aqui que tem menos aqui. Vamos jogar pra cá, galera. Beleza, show. Vamos jogar tudo pra cá. E a gente vai fazer o seguinte. Nós vamos pegar esse caixote aqui, tá, galera? E vamos começar a trocar os caixotes, beleza? Vamos jogar ele no arquivo aqui. Vamos lá pra gente poder trocar o caixote aqui. A gente vai sempre estar reformulando aí. O ideal seria esse aqui, né? Mas por enquanto não dá, tá, galera? Nós estamos no começo aí. Tô com poucos itens, então a gente vai melhorar pra esse caixote aqui, tá, galera? Tá vendo que precisa de tábua, ferro e aquele parafuso aqui, tá, galera? Parafusos. Então vamos lá, vamos pegar bastante tábua aqui, galera. Vamos pegar 20 tábuas aqui. Beleza, vamos pegar 20 tábuas.
Por enquanto vai devagarinho aqui. Precisa de prego, galera? Agora eu fiquei na dúvida se precisa de prego. Não, precisa de daquela placa de ferro, tá? Vamos pegar aqui, ó, 20 dessa paradinha aqui. Beleza, que acho que a gente vai precisar mais é tábua, tá, galera? Eu acho que vai ser isso. Beleza, show de bola. Já vamos construir um caixote aqui, tá, galera? Beleza. Moleque, tá ficando insano, beleza? Então vamos lá, vamos botar logo pra construir ele aqui. A gente vai botar no lugar daquele lá, tá, galera? Porra, não é aqui não, é aqui no inventário aqui. Construir, beleza. Vamos colocar logo ele aqui, galera, ó. Ó que bonito. É, rapaz, precisa piso 2, galera. Precisa piso 2, vamos colocar ele aqui então, ó. Beleza, show. Vamos colocar ele aqui. E o que, que a gente vai fazer aqui, galera? Então, a gente, como precisa de piso 2, a gente vai botar esses itens aqui, tá? Vamos botar todos esses itens ali. Depois a gente organiza, tá, galera? Pelo menos esses primeiros aqui a gente organiza depois, tá? O que, que eu vou fazer aqui, ó? Vamos pegar essas armas todinhas aqui, esses kits aqui, ó. O que, que a gente vai fazer? A gente vai jogar pra lá. Vamos jogar pra lá. Não sei se vai dar, né, galera? Não sei se vai dar, porque é muito item aqui. Vamos lá, beleza. Ô, porra. Deixa eu fazer aqui no controle aqui. Beleza, show de bola. Joga pra lá. E dá tranquilamente, galera. Dá tranquilamente aqui, ó. Só item carne de pescoço, malandro. Aí agora a gente vai fazendo isso aqui, ó. Com todos aqui. Beleza. Depois que a gente fizer aqui, vai de boa, tá, galera? Então vamos lá. Vamos pegar esse outro caixote aqui, tá, galera? Vamos arquivar ele aqui. E nisso a gente vai construindo aqui, ó. Mais um caixote aqui. A gente vai precisar de tábua, tá, galera? Que a gente pode fazer aqui. A moto não tem jeito. A gente pode rodear, tirar essa parada daqui. Dá pra botar mais dois, três baús, quatro baús aqui, tá, galera? Dá pra colocar mais quatro baús aqui, beleza. Vamos construir aqui. Vamos construir ele aí, ó, show. Aí sim, garota, aí sim. Cadê? Vamos pegar nossas armas aqui, galera. Vamos pegar nossas armas aqui. E já vamos jogar nele ali, ó. Tá bonito, tá ficando insano. Beleza, aquela parada ali. Porque aqui é o nosso arsenal. Ainda tem coisa no bunker lá. Eu vou ver se no próximo vídeo, galera, eu mostro pra vocês meu arsenal, tá, galera? Pra vocês terem uma ideia aí de como conseguir armas muito fácil no jogo, tá? Galera, tem dificuldade aí? Porra, Tuba, como é que eu consigo as armas fáceis aí no jogo aí? Então, vou mostrar pra vocês que não é difícil não, tá, galera? Esses daqui são os itens mais importantes que eu tenho, tá? Aqui nessa parada aqui. Então, vamos mover essa parada daqui. Beleza, vamos mover essa parada aqui. Pera aí. Vamos mover aqui. Vamos botar ele aqui, galera. Vamos botar ele aqui, ó. Aqui do lado aqui. Ih, rapaz, aqui precisa de... De nível 3, isso mesmo. Vai ter que ficar aqui, ó, galera. Vai ficar aqui. Beleza, show de bola. Vai ficar aqui, o que, que eu faço? Vou construir só mais dois caixotes. Vou fazer essa parada aí. Construir mais dois caixotes aí. Vou construir esse caixote aqui. É muito importante, galera, esse caixote aqui. Depois eu vou fazer o chão ali. Aí a gente consegue ir ajustando devagar, tá, galera? Consegue ir ajustando devagar. Vamos lá, pega aí, ó. Arquivou, beleza. Eu acredito que, será que vai dar pra construir? Porque nós não temos madeira, né, galera? Vamos ver aqui, ó, madeira aqui, ó. Vamos botar essa parada aqui, joga pra cá. E a gente consegue construir de boa aqui o outro caixote aqui, tá, galera? Vamos lá. A gente vai mudando aqui, vamos organizando a nossa caixanga aqui, né. Ah, vai ser aqui mesmo, galera, vai ser aqui mesmo. Pega ali, ó, vamos que vamos. Construir. Tô meio perdido aqui na construção aqui, tá, galera? Relaxa. É assim mesmo, beleza. Show. O que a gente vai fazer aqui, galera? Vamos pegar aqui as paradas que nós deixamos aqui. E vamos levar pra lá, né? Vamos levar pra lá, beleza. Joga pra cá essa madeira aqui. Isso que é bom, cara. A gente sempre tá farmando as paradas direitinho aí, galera. Pra poder fazer as paradas topzera, tá, galera? Tinha que ter um esqueminha aqui, ó. Pra poder buscar tudo. Aí agora, galera, a gente vai poder organizar muito melhor a nossa... Ah, jogar essa parada pra cá e essa parada pra lá, beleza? A gente vai poder organizar mil vezes melhor a nossa... Nossa base aqui de boa aqui, tá, galera? Aqui tem outro setor de armas aqui. Vamos pegar tudo que tem direito aqui, galera, pra gente poder jogar lá do lado lá no nosso arsenal lá, né? Moleque, tem que fazer as coisas funcionar, né, galera? Tem que fazer as coisas funcionar.
Pô, zumbi aqui não, galera. Vamos matar aqui perto do meu boneco aqui. Pra eles ficarem agarradinhos ali. Beleza? Vamos lá, sapeca ele ali. Vou criar esse último caixote aqui, tá, galera? Vamos criar esse último caixote aqui. Beleza, vamos jogar pra cá. Vamos jogar pra cá tudo que dá direito aqui. Beleza, show. E agora a gente vai lá de novo, cara. Vamos lá de novo aqui. Caraca, rapaz, completou tudo, moleque. Parada aqui tá insana mesmo, hein. Vamos ver se aqui não dá. Aqui não dá. Aqui também não dá. Vamos ver aqui, ó. De madeira aqui dá, galera. Dá umas paradinhas aqui no de madeira aqui. Beleza, show, show de bola. Vamos lá, vamos. Já limpamos esse caixote aqui. Então vamos pegar ele aqui, galera, pra gente finalizar nosso vídeo aqui. Agora o resto eu vou tá fazendo aos poucos, tá, galera? Pra gente poder, porra, organizar nossa base aqui. Eu tenho que fazer a fortaleza pra vocês, né? Então vamos lá, cadê? Vamos construir logo aqui, galera. Vamos construir ele logo aqui. E eu vou ter que fazer o chão, né? Isso mesmo, tem que fazer o chão pra poder organizar as paradas ficar insana mesmo. Então vamos jogar essa madeira pra cá, beleza. Show. Já fizemos o que tinha que fazer aqui de baú aqui. Ah, os parafusos. Parafuso a gente pega e bota aqui, tá, galera? Não tem jeito. Não vamos usar mais parafuso, mas o ferro a gente pega e joga lá. Certo? O ferro a gente joga lá, porque nós já jogamos pra lá as paradas lá. Isso aí, ó. Nosso outro baú de arsenal aqui, cara. É muita arma top aqui, ó. Beleza. Vamos ver aqui, ó, galera. Eu tô com fome. Não, aqui não. É esse último aqui, ó. Beleza, ferro. Vamos comer aqui, ó. Ferro, tem mais arma pra cá que eu joguei pra cá, não tem? Vamos ver. Ah, sabia que tinha, pô. Ali vai ser nosso cofre, mano. Ali vai ser nosso cofre, beleza. Aqui não tem. Aqui também não tem. Negócio de arma, tá? Aqui também não tem, beleza. É, vamos lá, vamos lá. Vamos finalizar aqui nosso vídeo aqui. Vamos jogando aqui nossos itens de armas aqui, tá, galera? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. E por enquanto eu tô organizando. Depois eu vou fazer a nossa base aqui. O chão, né? Pra gente poder mudar os caixotes. Que senão a gente não consegue trocar os caixotes por causa do nosso espaço aqui, tá, galera? Então já vou preparar uma outra área 3x3. Devo fazer ela por aqui assim, ó. Outra área 3x3 pra poder ficar top. Pelo menos o chão, tá, galera? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, valeu? Deixa aquele like, tamo junto, abração. Fui!